Olha só, nesse exato momento, investigadores da Polícia Civil aqui da cidade de Bacabal estão saindo para mais uma missão para cumprimento de mandado de prisão. E a nossa equipe de reportagem está acompanhando nesse exato momento o momento da saída aqui, onde os investigadores estão ali planejando ali já os planos para poder cumprir esse mandado de prisão em desfavor de um indivíduo que teria participado em um crime de homicídio. A princípio, até o momento, ninguém sabe ainda muitas informações, mas a nossa equipe de reportagem está acompanhando essa operação da Polícia Civil, dos investigadores da 16ª DP aqui de Bacabal. Acompanhe conosco. E essa mega operação da Polícia Civil está ocorrendo aqui no bairro Pantanal. As informações que essa residência aqui que está escondido o trise dela. E tudo isso sendo registrado com exclusividade nesse exato momento. Momento que os investigadores estão entrando aqui na residência. E tudo isso sendo registrado com exclusividade pelas lentes da sua TV difusora. A casa do trise dela caiu. Já agora por volta das 6 horas da manhã. Por parte dos investigadores da Polícia Civil. Trizidela, um indivíduo de alta periculosidade que tem participação diretamente naquele crime de homicídio que teve como vítima o jovem Cauã. Nesse exato momento, a Polícia Civil está cumprindo o mandado de prisão preventiva. Olha, nesse exato momento, o Trizidela já vai saindo aqui juntamente com o investigador Eduardo. Trizidela, o que, é que você tem a falar daquele homicídio? Você tem alguma participação, Trizidela? Por que você não se apresentou, Trisdela? Eu me apresentar agora com o advogado. Tu fugiu mais quem, Trisdela? Fugi com ninguém, não. Ninguém te deu ajuda? Não. Tá arrependido aí dessa situação, Trisdela? Tá aqui, o Trisdela vai ser apresentado lá na 16ª Delegacia de Polícia Civil. Mandado de prisão sendo cumprido aí por parte dos investigadores aqui da Polícia Civil de Bacabal. Olha só, o mandado de prisão já foi cumprido e nesse exato momento os investigadores da 16ª Delegacia de Polícia Civil de Bacabal já estão em deslocamento para o prédio da DP. E é com exclusividade que a nossa equipe de reportagem já está a caminho também. Esse é o momento da chegada dos investigadores da 16ª Delegacia de Polícia Civil de Bacabal. Após o cumprimento de mandado de prisão em desfavor do indivíduo alcunha de Trizidela. Nesse exato momento ele já vai chegando aqui no plantão central, aqui em Bacabal. Onde ele vai prestar esclarecimento ao delegado a respeito daquele crime de homicídio. E em seguida será encaminhado para a cela do crime, na unidade prisional de Piratininga, aqui em Bacabal.